Salve, rapaziada, voltando aqui, Black Frag. Recuperamos o nosso gralha, né? Talvez não, nossa. Olha que lindo, que romântico. Muito bom ficar assim, namorando, olhando o mar. Foda. Casalzinho tirando onda. Voltei! Vá para o mar. Complicate. Deixa eu dar uma olhada aqui onde nós temos que zarpar. Longe. Longe. Tudo é permitido. Cristo, Adel, o que diabos aconteceu aqui? Tu aconteceste, Edward. O dano que causaste 6 anos atrás ainda não foi reparado. Eu não sou um homem fácil de chamar de amigo, sou? É por isso que estás aqui? Lutar ao lado de um homem tão obcecado por ganho e glória é difícil, Edward. E comecei a achar que os assassinos e seu credo são um caminho mais nobre. Fui injusto? Não. Por anos andei de um lado para o outro, tomando o que desejava, sem me importar um mínimo com quem feria. Ainda assim, cá estou com dinheiro e reputação. Mas não mais sábio do que quando saí de casa. Mas quando me viro para ver o caminho que percorri, não há sequer um homem ou uma mulher que amei ao meu lado. Há tempo para reparações, Capitão Kenway. Mary. Antes de morrer, ela me pediu para fazer o bem por ela. Resolver a confusão que fiz. Podes me ajudar? Caralho. Mary tinha carinho por ti, Edward. Vi algo no teu semblante que lhe dava esperança de que talvez um dia lutasse conosco. Sim. Ela me disse. E o que achas de nosso credo? É difícil dizer. Se nada é verdade, por que acreditar em coisa alguma? E se tudo é permitido, por que não seguir nossos caprichos? De fato, por quê? Talvez seja porque essa ideia é só o começo da sabedoria e não sua forma final. Esta é uma bela evolução do Edward que eu conheci muitos anos atrás. Então, o que achas? Terei de me acostumar um pouco.
O segundo ataque este mês. Eu devia ter movido este vilarejo há muito tempo. Trouxe isto sobre vós anos atrás, mas estarei ao teu lado agora. Favores aqui e ali não farão de ti um verdadeiro assassino, Edward. Uma coisa por vez, amigo. Dardo e corda. Dardos e cordas são equipados com uma gancho letal. Aperte ambos estando acima do seu alvo para assassiná-lo. Segure estando acima do seu alvo para mover reto para assassiná-lo. Pendurá-lo. Sendo atacados de novo? Vem! Bem, eu nunca usou o gancho, mas quem sabe acho que também. Fica junto, Edward! Segue-me! Olaku sula kunzen, tumen tani chai, ukushtal le lobayan, chukalo. Gostei desse bagulho, mano. Não lo perdáis! É meu, não escapará! Queria dar-lhe entre as cejas. Disparad si tenéis ocasión. Aqui, irmão. Limpo e rápido, Eduardo. Mortes piedosas são tudo que merece. Cara, por que eu não consigo usar mais a espada, mano? Tô entendendo. Por que eu tô desarmado se eu tenho espada ali, velho? Inventário, ofício, inventário. Está
Nossa! Ah, que mentira, velho. Tira. Tienes asuntos urgentes que atender. Porra, mentira, mano. He dicho que pares, chico. Olha que desgraçado, cara. Ele segura você. Filha da puta, mano. Ah, mano, qual é, velho? Porra, o boneco ele dá um tiro, fica lambendo a porra da pistola e depois atira de novo. A espada na mão. De espada é outra coisa, mano. Como assim, mano? Ah, mano, qual é, velho? De espada é outro bagulho, mano. Encontra o homem que comandou este ataque. Acaba com ele. O covarde se esconde a bordo de seu navio. Eu vou matar todo mundo aqui, filho.
com a espada mais rápida de matar. Sem espada é uma bosta. Ó, já era. Allá va una granada. Que no os vea venir. Matar o capitão. Ah, meu irmão, calma aí que eu vou matar o capitão, seu retardado. ¿Puedo disparar? ¡Tened vuestros sables a mano! ¡Revisad los mosquetes y las pistolas! ¡Pólvora seca! ¡Tengo línea de tiro! ¡Mantened la posición y avanzad a mi señal! ¡Pólvora seca! ¡Revisadlos los... Já era, otário. Fumaça no pezinho dele pra ele ficar. Fumacinha, ó. Faca escondida no pescocinho, parceiro. Pô, quase foi foda, velho. Aí, fechando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Valeu, fui.